Amigos queridos, muita paz em Jesus. Eu convido todos neste momento para um encontro com Jesus. É simples, inspire fundo e ao expirar, sinta-se na praia do Lago de Genesaré. Ouça o barulhar das ondas, sinta as areias sob os seus pés. Pode sentir até mesmo a brisa da praia no seu rosto. Alguém surge muito especial. É Jesus. Pedimos neste momento que o Mestre coloque sobre a sua cabeça suas mãos de luz. Que safirinas luzes possam ser projetadas pela sua cabeça, penetrando pelos poros, iluminando o seu cérebro físico e a matriz perispiritual. Neste momento tão significativo, rogamos que quaisquer induções hipnóticas obsessivas sejam desfeitas. Que sejam ativadas as potencialidades divinas das múltiplas inteligências, que as percepções espirituais se aguçem e que toda e qualquer crença limitante seja neste momento desfeita. Nós rogamos a Jesus, igualmente um amparo a todos os irmãos necessitados, a todos aqueles que buscam o bem, que lhes seja dado o amor, a orientação e a bênção para seguirem adiante. Que todos os irmãos da Terra recebam neste momento as bênçãos de amor de Jesus. Graças a Deus.